Assim os dois cavalos vão chegar ao mesmo tempo na linha de chegada. Deixa eu ver se eu entendi, professor. Então se um dos cavalos estiver grávido, ele ganha, né? Porque ele vai ter 2 cavalos de potência? Não é assim que a física funciona, Oli. Meu Deus, gente, o que significa I am? Oli? O quê? Traduz isso aqui. 1 da manhã? O senhor tem o poder de me passar de ano, que vai ser benéfico para todo mundo, já que o mesmo não vai querer conviver comigo por mais um ano. Do seu aluno querido, Oli. Oli, a redação era sobre saneamento básico. Ah, eu me confundi então.